quem é lésbica, quem é travesti, quem é transexual, quem é homem, quem é mulher. E aí, onde tudo termina? É tanta briga por identidade de gênero, por orientação sexual, tanta briga por... Ah, onde termina? E aí? Cadê agora? Vá com calma, já vai começar a me irritar de novo. Então dá um beijinho, vou te dar uma. Dá beijo, o quê? Vai, dá beijo. Vamos ver, toquinho. Não, não vou dar nada, sai. Vamos. Agora tchau. Um pelo macarrão, agora pelo suco. Toma então, pelo macarrão. Ah, macarrão, caralho. Eu vejo homens vestido de mulher e eu apanho na cara. Eu vejo as feridas de um solilóquio e eu me mato, mato antes que me matem. A revolução é a nossa sobrevivência. Nós sobrevivemos aos puteiros, onde os pais e avós de vocês vinham nos pagar pra gozar. Não deixaremos mais que vocês usem nossos corpos pra se promover. Hipócritas! Hipócritas! A revolução tem que ser feita assim. Pode ser na paz, no amor e no afeto e na cerveja, mas se não for, vai ser na pedrada, vai ser no fogo e vai ser no gargalo.